Quando surge, rapaziada. Pessoal, vamos falar de uma grana que pode pingar aqui pro Verdão. Isso daí vai ajudar muito. A gente tem também... Será que o Palmeiras está mesmo atrás do Allan Kardec? Tem vestígios aí que pode ser, hein? E, para fechar, a, a notícia mais engraçada desses últimos dias de torcedor colorado. carta na rede muito mais que 90 minutos. Bora lá? Vem comigo? Então roda a vinheta... Fala time, como vocês estão, rapaziada? Eu sou o Carta aqui do Carta na Rede, é com muita palestrinidade que a gente vem para mais um vídeo. Pessoal, dando início aos nossos assuntos, eu queria falar já dessa zoeira que tá acontecendo por aí, todo mundo colocando. Então é o seguinte: tá rolando uma foto da live do, do pessoal do Inter, do Baldasso, né? E ele, e ele foi e me colocou, cara, o print do cara, colocou, quer dizer, a mensagem do cara e ele falando. A culpa é do meu pai e do meu irmão que são palmeirenses e me deixaram torcer para essa porcaria de Inter. Agora estão rindo aqui de mim. Rapaz, Canal do Inter, o cara colocando isso daí. Pensa como deve estar, tá, hein? Pensa como deve estar tá uma bagunça lá, hein? E é o seguinte: o Inter para dispensar o técnico e a comissão técnica tem que pagar 5 milhões de reais. É só trazer, vamos lá, vamos trazer todo mundo aqui e não vamos nem pensar no amanhã, nem pensar no que vai acontecer. E é isso, né? Então precisa ter pés no chão sempre nas contratações, rapaziada. Não é assim porque senão acaba dando problema mais para frente, né? É, a real é essa. Pessoal, eu queria trazer uma info aqui do Fernando. É o seguinte, o, o Palmeiras ele tentou a contratação do Fernando esses últimos dias, né? Antes da janela fechar, que o Fernando ele joga num clube que tá nesse problema mundial. E nisso daí acabou não funcionando. A verdade era que o Fernando veio para o Brasil, o Fernando estava no Brasil, se é que não está, não quis negociar com o Palmeiras. E agora, a, a informação que chega é o seguinte: que o Palmeiras. Quer dizer. O Fernando poderia estar sendo vendido para o RB Schausburg, que é, acho que é da Alemanha, né? Que tem um RB lá também. Independentemente, rapaziada, tá para ser vendido para esse, esse time. E ele sendo vendido, o Palmeiras tem 15% do jogador. Então é assim, se não for empréstimo, hein, rapaziada. Se o jogador ele for realmente vendido, o Palmeiras vai poder ganhar aí 15% do jogador. Eu ia falar 25, olha, quase que já falar da ferrado. não. Mas 15% do jogador. Gente, excelente! Excelente. A gente tem que também parabenizar quando esses caras estão fazendo bons negócios, principalmente colocando porcentagem que fiquem com o Palmeiras, que nem o Gabriel Jesus ainda tem uma porcentagem mínima que, é, que tem em contrato e também uma porcentagem do clube criador. O Fernando Palmeiras vai ter 15% dele. Deve ter clube criador aí também, que formou, né? Clube formação criador é muito estranho o clube de formação, né, do jogador. Isso é importante. Eu preferia ver o Fernando jogando no Palmeiras, é um moleque que tem qualidade, é bom. O rapaz, ele tem, marcou gol em Champions League, que eu quero que marca gol em Champions League para mim, cara. Ele já tem um negócio aí. Porque o Champions League não é para qualquer um. Vamos falar a verdade. Não é qualquer um chegar lá e jogar de qualquer jeito. Não, o cara ele tem que ter uma boa qualidade, chegar, jogar, meter gol, tem tudo isso. Apesar que o Davidson, né? Marcou no Barcelona e no Real Madrid. Agora eu sei porque os caras tão ruins, né? Mas tem essa, não tem jeito, né? Comenta aqui embaixo sobre isso. Antes da gente ir pro, pro nosso último assunto, que é uma bombinha, tá? Pra gente entrar nesse assunto, pessoal, se você chegou até aqui. Curtiu os comentários, os vídeos, tá curtindo tudo? Fortalece com o seu like. Se você é veterano e se você é novo no canal, clica no inscreva-se. Aqui embaixo, ó, rapidinho, um inscreva-se aqui. Já me ajuda demais, beleza? Todo conteúdo é de graça para você. Então, pra gente entrar no último assunto, rapaziada, é o seguinte. Eu trouxe alguns dias atrás, muita gente ficou criticando. Ah, eu não acredito que vocês estão falando disso, ou pensando isso, ou trazendo isso. É, gente, a gente traz o que está sendo noticiado. A gente não pode. Eu não venho aqui da minha cabeça e evento, ó, evento, ó, o Cristiano Ronaldo tá fechando com o Palmeiras. Não, eu venho aqui e falo: ó, estão noticiando que o Allan Kardec tá no radar do Palmeiras. E como o Allan Kardec ele tá com. sem receber lá no time do Japão. Então é o seguinte, a informação coloca dois clubes como possíveis envolvidos para ter o Allan Kardec. Os dois clubes enviaram uma proposta lá para os chineses, ó, uma oferta enviada para os chineses. E é o seguinte, dois clubes do eixo Rio-São Paulo, não precisa nem falar qual é o de São Paulo, né? E o do Rio, que está sendo muito cogitado, é o Botafogo. O Botafogo que a gente sabe que, além de ter um mascote meia boca, que tá rolando o um áudio aí que tá muito engraçado, é um time que está contratando muito, cara, 10, 10, 10, 10, 10, 10, porque eu quero ver, sabe, qualidade no futebol, eu quero ver o Palmeiras disputando com o cara bom, cara bom mesmo, e ver um time de tradição, é um brasileiro, mas tem tradição para mim, eu cresci vendo o Botafogo com o time bom. Tá? Você vê Botafogo com, voltando a ter time bom, se organizando, reestruturando. Então, rapaz, tá ótimo, é da hora. E o que estão cogitando? Que o Allan Kardec ele pode vir para o Palmeiras ou para o Botafogo. A gente sabe a ansiedade do Palmeiras de um centroavante e a ansiedade do Botafogo de estar tá mudando o seu time e está fazendo essa reformulação. Então, o que estão cogitando muito é que são esses dois times na luta para ter o centroavante. Eu hoje, vou falar a verdade. É, até o Navarro começar a jogar, e eu tinha dito para vocês: eu avisei, eu avisei. Deixa o menino jogar, põe o menino para jogar. Fica queimando o cara por 20 minutos de jogo, por 30 minutos de jogo, por começar uma partida ruim. Essa última partida ele começou perdendo um gol também, não tava bem. Aí deslanchou. Tem que acreditar, gente. tem que Não é assim. O cara também não é robô. Sabe? Entra, corre, chuta, acerta o gol. Não. Se fosse assim, seria ótimo, mas não é. Então a gente pode ter aí o Allan Kardec, informação: disputa de Palmeiras e Botafogo pelo jogador. Beleza? Talvez o Palmeiras deixe essa porque vendeu o PK. Veio o Navarro capaz de ir o Allan Kardec para lá. Allan Kardec e um Botafogo, hein? Quem diria? Quem diria? Quem te viu, quem te vê, né, meu amigo? Rapaziada, muito obrigado pela sua audiência, sua paciência, por fazer parte disso aqui. Se inscreve, deixa o like. Se puder, clica no sininho. Para vocês ficarem atualizados das melhores notícias do Parmeira, que eu trago aqui para vocês. Avante palestra, falou!